bem este setembro. Sempre melhor bem. Os portinhos. A mãe está de chapéu azul. Porque a Vena fazer seu isso. A mãe tem um chapéu azul muito engraçado. Como é que ela foi buscar aquele chapéu? Não lhe pago, água. É? A mãe parece uma turista. Parece mesmo uma turista da Califórnia. Ok, ok. E a água, como é que está, mãe? Está fria? Ou está quente? Está buena? Está bom. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nós hoje vamos para o Pico. Fiquem para ver. Ali o Pico. Está coberto com uma nuvem. Burguinho. Que lindo! Está um bocado nublado ali. E agora está melhor para ele também. Está espetacular. É que este é um bode muito difícil. Eu venho lá, isto é uma merda sem você. É o melhor café de sempre. O Celebar no Pico. É leite isso. Very good, bem bom. Não sou, mano. Querem uma foto? Espetacular. Que nice. Ali está os ilhéus do Pico. Nem querem então apanhar pedras. Paial. O Kevin está a gravar o nosso novo short film ali. Está ali a mãe e o pai a apanhar pedras. Ela vai encher o carro de pedras do Pico. Esta casa é medonha, porra. We
natural agora. Eu vou fazer uma retilha. Bora tomar banho, Kevin. Um assim, nove. Olha assim, juros. Sem juros. Vai que saber as velas. Casa de bem. Parece a casa dos sete anões. É. Já entraste lá dentro, Kevin? Já. Tens que ver a janela. Já não dá para abrir, né? Não, eu tens que entrar é por trás. Eu ainda agora entrei. Já entrei também. Uns cogumelos. Já não sequer me lembrava de estar aqui, sequer. Antes que eu não vinha aqui. Já não sequer me lembrava nada disso. 10 anos, talvez. Há mais de 10, 50, há muito tempo.